Aí fizeram arregaço lá na pista lá no capixaba, agora vão embora. Aí as bênçãos aí. Agora vão embora, né? Depois de ter atrapalhado aqui o nosso trabalho, o nosso serviço, né? Aí vocês vão embora, seus carniços. Todos três. Olha lá. Estão fazendo o retorno ali, ó. Olha lá, fazendo o retorno. Eles vão voltar pra cá, não vão ir embora não, ó. Eles vão voltar. Olha ali, ó. Lá vem de novo. Aí tá dele pousar, se quiser pousar. Aí. As Black Rockzão, querendo aterrorizar os capixaba.